E dá uma olhada nisso. O PT organiza jantar com Lula e vende ingressos a R$ 20 mil. O ingresso mais barato custa R$ 500. O Partido dos Trabalhadores promove nesta terça-feira, dia 14, hoje, no momento da gravação desse vídeo, um jantar para comemorar os 43 anos da sua fundação. Por WhatsApp, o partido vende ingressos para o evento. Ao todo, são 300 ingressos. Os valores cobrados pelos ingressos são de 20 mil, 10 mil, 5 mil e o mais barato, entre aspas, R$ 500. O PT afirma que o valor arrecadado será usado para investir no fortalecimento do partido e suas estruturas, né? O evento será em Brasília e a principal atração do jantar será a presença, né, do atual presidente. Só tem uma pergunta aqui: qual é o trabalhador que vai pagar R$ 20 mil para ir no jantar?